Olá pessoal, tudo bem? Estamos de volta aqui em mais uma aula de Excel básico, Excel 2013 básico. Lembrando que as aulas aqui ministradas servem também para qualquer versão do Excel da 2007 para cá, então os recursos são muito parecidos. A barra Ribbon, ela mudou muito pouco da versão 2007 à versão 2013, então todos os recursos aqui ensinados também servem para as versões de 2007, 2010 e 2013 do Excel. E acredito também que para o Excel que vai vir por aí, o Excel 2016 também vai servir. Então vamos lá, né? A aula de hoje, a sétima aula, trata de um recurso bem interessante, bem importante do Excel, conhecido como formatação condicional. Às vezes a gente quer destacar uma célula, um conjunto de células, quando algo acontece no Excel, ou baseado nos seus respectivos valores, de maneira automática. Então a gente usa esse recurso, um recurso bastante útil. Então vamos lá. Abrir aqui o Excel, nossa aula 7. Então veja, até agora nós vimos a área de transferência, vimos aqui trabalhando com fontes, editando aqui alinhamento, trabalhando com números, formatação de números, e agora vamos para o item formatação condicional. Ele fica aqui localizado nesse agrupamento aqui, no item estilo, né? Agora ele está aqui. Então, quando desejamos destacar um conjunto de dados, né, em detrimento de alguma condição, de algo que está acontecendo, então a gente vem aqui em formatação condicional. Então vamos aqui. Clicando aqui, a gente tem algumas opções, né? Temos algumas opções, como realçar regra das células, regra de primeiros últimos, barra de dados, escala de cor, conjunto de ícones, e depois vem nova regra, limpar regra e gerenciar regras. Ok? Então, o primeiro item, né? O primeiro item tem alguns itens já pré-definidos pelo Excel. O primeiro deles é maior do que. O que significa isso? Significa que, caso eu deseje verificar, né, ou melhor, destacar um conjunto de dados que são maiores do que um determinado valor, então eu venho aqui, clico em maior do que. Por exemplo, vamos aqui olhar essa tabela aqui. A tabela que a gente tem na coluna A, o nome da pessoa; na coluna B, a idade; na coluna C, uma data qualquer; na coluna D, percentual; e na coluna E, pagamento. Vamos verificar aqui, por exemplo, quais as pessoas. Eu quero que ele destaque nessa tabela, né, a idade das pessoas que têm uma idade maior do que 25 anos. Então, por exemplo, eu seleciono a idade, certo? Seleciono aqui a faixa da idade, né? Posso selecionar tudo, mas selecionando aqui a faixa da idade, venho aqui em formatação condicional. Realçar a regra das células é maior do que. Então eu quero destacar aquelas pessoas que têm uma idade maior do que 25 anos. Então eu venho aqui, é maior do que, vai aparecer essa telinha aqui, ó. Então, formatar células que são maiores do que. Então eu coloco a idade, 25 anos. E aqui aparece uma lista com os tipos de destaque, né? O primeiro deles é um destaque já predefinido, que é vermelho claro e texto vermelho escuro; segundo, amarelo, né, e texto amarelo escuro. Pode ver que à medida que eu vou modificando, escolhendo aqui, ele modifica, já vai modificando e mostrando lá na célula, né? Vermelho escuro, vermelho amarelo escuro, verde escuro, né? Verde texto verde escuro, e preenchimento vermelho claro, texto vermelho, borda vermelha. Enfim, e aqui formato personalizado. Eu prefiro esse porque aqui dá para
você escolher o tipo do número, né? O tipo de fonte, vou colocar aqui em negrito, quero que ele coloque um preenchimento, aqui em preenchimento, uma cor específica, né? Vem aqui em mais cores, quero que ele coloque aqui um verde mais intenso, então ele coloca, quero que ele destaque com essa cor aqui, e dou um ok. Ok, vocês percebem que aqui ele já alterou todas aquelas pessoas com idade maior do que 25, ele já destacou aqui. Vou dar um ok. E é isso. Caso a idade mude, por exemplo, se eu colocar, se o dado mudar, não for esse, ou se entrarem mais dados, né? Poderia ter selecionado uma faixa maior, né? Na expectativa de entrar mais pessoas aqui, ele formataria, mas como eu só selecionei essa faixa, só essa faixa que está pré-definida para tá ativada, né, para ser formatada. Então aqui, se eu colocar uma idade 26, ele vai formatar conforme nós colocamos. Então, se eu tirar aqui e colocar 24, ele perdeu a formatação. 24, perdeu a formatação. 27, formatou. Então é isso. Para esse item, basicamente é isso. Ele formata valores que são maiores do que dados que são maiores do que um determinado valor. Aqui é o contrário, é menor do que. Então, mesma coisa. A gente vem aqui, seleciona. Ah, eu quero agora as pessoas. Quero destacar as pessoas que têm idade menor do que. Deixa eu colocar menor do que 25, né? Então menor do que 25, eu quero que ele destaque, faça um determinado tipo de destaque. Vou deixar esse vermelho aqui dele. Então veja, para todas as idades maiores do que 25, nós colocamos verde. Menor do que 25, colocamos vermelho. Então se aqui tiver 23, vermelho. Se aqui tiver 10, vermelho. Aqui 5, vermelho. Ok. Aqui 33, verde, né? Aqui 40, verde. E é isso. Então, o próximo item está entre, né? O primeiro é maior do que, o segundo é menor do que. O terceiro é estar entre, ou seja, numa determinada faixa. Então eu digo, olha, para todas as pessoas que estão entre 30, né, 30, vou colocar aqui, entre 30 e 40, preencha com a cor azul. Então, eu quero que todas as pessoas que tenham idade entre 30 e 40, ele preencha com a cor azul. Foi isso que ele fez. Se aqui eu colocar 35, ele vai colocar a cor azul, né? Então uma regra vai se sobrepondo à outra, né? Aqui se eu colocar 23, ele colocou vermelho. Então veja que aquela regra para maior do que 25, ela só vai aparecer quando eu tiver uma idade maior do que 40 anos. Então aqui volta 50. Por quê? Porque nós criamos até agora três regras. A primeira, para idades maiores do que 25. A segunda, para idades menores que 25. A terceira, para idades entre 30 e 40. Então, ele só vai obedecer a primeira regra quando eu tiver uma idade maior que 40. Ou, se eu tiver uma idade também 26, né, de 27 até 30. Ok. Terceiro item, igual a. Então, quando a gente quer destacar um conjunto de dados
específico, com um valor específico. Então a gente vem aqui, é igual a. Então, agora a gente vai ver quando for um número específico, quando quisermos que seja um número específico a ser destacado, por exemplo. Ah, eu quero destacar aqueles que tiverem idade igual a 47 anos. Então, eu coloco 47 aqui, né? Quero destacar de amarelo. Então, eu vou lá, dou um OK. Bom, como não tem ninguém com 47 anos aqui, então não vai acontecer nada. Se eu colocar 47, vou lá, vai destacar. Então, todas aquelas pessoas que tiverem 47 anos numa determinada lista, ele vai destacar com aquela cor, ok? Ok. Então, já cobrimos. Maior que, menor que, está entre, igual a. Agora, texto que contém. Bom, eu posso desejar, né, listar todos aqueles que, destacar aqueles que começam com a letra M. Né? Então, vamos fazer um teste aqui. Texto que contém. É, texto que contém pode ser a palavra, né? Podemos ter mais de um nome. É, aqui já colocou Maria, mas posso ter mais de uma Maria. Ou pessoas que começam com a letra M. Então, você vê que ele já destacou aqui. Né? Então, vou destacar aqui com outra cor, laranja. Então, todas as pessoas que começam com a letra M, façam um destaque. Aqui, ele destacou. Ok? Ele destacou aqui essa coluna porque também tem M aqui na palavra sim. Ok? Uma data que ocorre. Então, uma data que ocorre. Clicando aqui, você vê que formatar células que contém uma data que ocorre. Ontem, hoje, amanhã, nos últimos 7 dias, semana passada. Então, veja que próxima semana, mês passado, este mês, próximo mês. Tem dessas opções. Por exemplo, digamos que a gente queira destacar a data de hoje, né? Então, colocamos hoje aqui. Quero destacar de verde. Então, ok. Ele sempre vai destacar, né? Aqui 7/2/2015. Ele destacou. Se aqui for 7/2/2015... ele também vai destacar. Então, para uma determinada data. Ok. Valores duplicados. Né? Valores duplicados. Ah, eu quero para todas as idades. Né? Poderia colocar iguais a um determinado valor ou para valores que estejam duplicados. Por exemplo, no caso da idade. Vou selecionar aqui só essa coluna e vou colocar valores duplicados. Quero formatar agora de vermelho. Então, para todos os valores duplicados nessa coluna, pinte de vermelho. Então, ok. Ele pintou. Né? Se aqui for 10... 11 e 12, ele não vai pintar, mas se eu tiver 10 e 10, ele vai pintar todos aqueles que estiverem duplicados, ok? Ok, então vamos lá, valores duplicados, então essa aqui, muito simples, essa primeira parte, né? Valores duplicados, né? Agora vamos para segunda parte, regras de primeiros e últimos, né? Vamos para regras de primeiros e últimos. O objetivo aqui é justamente, né, formatar uma lista de itens com base nos primeiros e nos últimos valores dessa lista. Por exemplo, vamos aqui
Exemplo 2. A gente tem aqui alguns itens. Feijão, arroz, macarrão, sal, açúcar, etc. E a quantidade de cada um, né? Coloquei uma quantidade aleatória aqui. Ok? Então, digamos que eu queira formatar, né? Vamos aqui, formatação condicional. Vou selecionar. Formatação condicional. Veja, os 10 primeiros itens. No caso aqui, é na ordem ascendente, ou seja, de baixo para cima. Então, ele vai formatar os 10 primeiros. Ok? Veja. A princípio, ele formatou os 10 primeiros. De baixo para cima. Mas eu posso ou diminuir ou aumentar esse valor. Então, eu quero só os 5 primeiros. Ou os 3 primeiros. Ou os 2 primeiros. Ou os 15 primeiros. Ok? No caso, não tem 15, tem 14, tem 13. Então, os 13 primeiros. Ou os 12 primeiros. Né? E assim por diante. Ok? Em segundo lugar, os 10, primeiros 10%. Então, se nós temos 13 itens aqui, os 13 correspondem a 100% da quantidade total, né? Então, se eu quero 50%, ele vai pegar aqui entre 1 e 6, né? Ele vai pegar 50%. Então, a gente seleciona aqui, eu quero agora os primeiros 10% desses itens, né? Quero formatar de vermelho, justamente. De vermelho ele só vai, quer dizer, um item desse aqui corresponde a 10% do todo. Aí eu quero 50%. Tá? 50%, os 50% primeiros de baixo para cima são esses aqui. Ok. Agora a gente viu os 10 primeiros e agora vamos ver os 10 últimos. Agora ele formata em ordem descendente, ou seja, de cima para baixo, né? Vamos selecionar. Ah, eu quero os 10 últimos itens, né? Ele diz o contrário, os 10 últimos, os 10 primeiros. Os 10 últimos itens de cima para baixo, eu quero que ele formate uma cor mais clara. Ok. Veja que ele já formatou aqui os 10 primeiros, os 10 últimos, no caso, de cima para baixo. 9, aí eu quero só os 3 primeiros. Então, ele formatou os 3 primeiros. Veja que uma regra, muito cuidado nessa hora, uma regra vai se sobrepondo à outra. Isso é muito importante observar a sobreposição de regras para não uma regra não invalidar a outra, né? Ok? Então, algo que eu não mostrei ainda, vou mostrar mais para frente. É limpar as regras. Então, você pode, caso tenha errado, você limpa toda a formatação. Continuando aqui. Bom, vimos os 10 primeiros. Primeiro 10%. 10 últimos itens. Vamos ver agora os últimos 10 itens. Os últimos 10%. Então, ele vai fazer o contrário. Ele vai fazer últimos 10%. Quero que ele pinte. Ó, já colocou aqui o primeiro, já formatado. Aí eu quero 30%. Então, ele já formatou aqui. Eu quero que você coloque um verde escuro. Ele já formatou os últimos 10%. Últimos 10%. Então, acima da média e abaixo da média. Vamos lá, outro exemplo. Bom, digamos que a gente tem aqui uma lista com alguns alunos e suas respectivas notas e médias. Então, perceba que podemos desejar destacar, né, aqueles alunos que estão acima da média, estão abaixo da média,
aqueles que se deram melhor, aqueles que precisam melhorar. Então a gente pode destacar isso utilizando um recurso em formatação condicional. Então vamos selecionar aqui toda essa faixa. Vemos aqui acima da média. Então, quando clicamos aqui, veja, a média já está calculada aqui. A média total é 7,3. É a média da turma, né? Que está a média individual de cada aluno, né? A média entre as três provas. E aqui a média total, a média da turma. Então, aqueles que estão acima dessa média, né? Ele destaca. Vamos destacar aqui com um verde. Ok. Veja que ele selecionou isso aqui porque eu também selecionei esse range. Eu vou só limpar aqui, depois eu mostro do que se trata. Ok. Então, para aqueles alunos que estão acima da média, ele... Acima, né? Ele destacou. Eu defini a média aqui, no caso, 7,3. Ok. Vamos agora ver aqueles alunos que estão abaixo da média. Então, eu quero que ele coloque com esse vermelho mais claro. Então, veja. Ele destacou aqueles que estão abaixo da média. Então, deixando a tabela toda formatada dessa maneira, caso, né, em outra turma ou em outro, ou no decorrer da turma, se a nota estiver abaixo da média corrente, então ele formata. Posso definir um valor também, né? Como já vimos anteriormente, podemos formatar, né? Vim aqui em formatação condicional, está entre, né? Ou é maior que. Bom, se a média da escola ou da turma for 7, né? Então posso colocar aqui, se for maior que 7, uma determinada cor. Se for menor do que 7, pinte de uma determinada cor. Essa média aqui é só a média total da turma. Só para fins explicativos. Ok? Então, acima da média, abaixo da média. E mais regras. Temos mais regras aqui. Aqui e aqui. Esse mais regras nada mais é do que a mesma opção que vamos ver mais na frente, que é criar uma nova regra. É a mesma janela. Criar nova regra. Bom, também podemos... Vamos voltar ao exemplo inicial. Também podemos destacar as células com determinadas ilustrações, digamos assim. Então, aqui tem barra de dados, escala de cor, conjunto de ícones, né? Então, veja. Barra de dados indica um crescente, né? Indica a evolução, né, de um determinado conjunto de dados. Então, veja que se nós colocarmos aqui um preenchimento gradual, ele vai mostrar 10% evoluiu pouco, 50% metade. Então, você tem uma ideia, né, mais para aumentar a performance, né, a visualização. Você tem um entendimento maior do que está acontecendo. Então, aqui barra de dados, pode mudar a cor, né? Tem umas cores pré-definidas. Escala de cor, bom, pode, eu vou limpar aqui só para escala de cor, ele também muda, né? Você pode escolher, ah, o 10 é o pior, o 100 é o melhor, então 10 é vermelho, 100 é verde. Então, pode ser nessa escala, né? Pode também modificar aqui, veremos mais à frente. E também com um conjunto de ícones, né? Ah, 10
10 é ruim, 10% está ruim. 50% está mais ou menos, 70% está subindo, 80% está bom. Então tem como você ir trabalhar com ícones também, né? Tem até aqui um ícone de parecido com o de Wi-Fi, né? Ok, então o Excel ele já traz algumas regras pré-definidas ou podemos criar novas regras. Então, para criar uma nova regra, a gente vem aqui, nova regra, né? E ele tem alguns tipos aqui, já para ajudar. Podemos formatar todas as células com base em seus respectivos valores. Formatar apenas células que contenham um determinado valor, formatar apenas os primeiros e últimos valores, formatar apenas valores acima ou abaixo da média, formatar apenas valores exclusivos ou duplicados, usar uma fórmula para determinar quais células devem ser formatadas, que é baseado numa determinada fórmula. Percebam que isso aqui é basicamente o que a gente já viu, só que agora dá para customizar um pouco mais. Então essa primeira, formatar todas as células com base no seu respectivo valor. Então é o seguinte, aqui a gente já tem selecionado a coluna D, D2 a D6. Então eu quero formatar nesse estilo aqui, escala bicolor. Aqui você escolhe a cor, uma cor mais forte, uma mais fraca, de repente, né? Escolher um azul mais forte, um azul mais claro. E ele vai formatar dessa maneira, né? Mais forte ou mais claro. Tem como trabalhar assim também. Ok. Criar uma nova regra. Tem escala bicolor, escala tricolor, né? Para quem torce para o Fluminense. Barra de dados. Bom, barra de dados. Existe o tipo número, tipo valor mais baixo, porcentagem, fórmula, automático, né? Que valor mais baixo ou valor mais alto? Ah, número. Ah, qual número? Você define aqui. Ok? Aparência da barra, como é que essa barra vai aparecer, né? E assim por diante. Ok? Ok, então vamos para o segundo item. Formatar apenas células que contenham. Ah, eu quero formatar a célula que, né? Aí aqui tem como você editar. O valor da célula está entre, aí você coloca entre type, entre um valor e outro valor. Ou o valor da célula não está entre um determinado valor. Ou o valor da célula é igual a um determinado valor. É diferente de um determinado valor, é maior do que um determinado valor, menor, maior igual ou menor igual. Ok? Texto específico. Ah, eu quero formatar, isso a gente já viu, uma célula, um conjunto de células que tem um texto específico. Como a gente viu aqui, Maria, né? Ah, que tem um texto igual a Maria. Então, né? Se o nome for Maria, então eu não quero mais laranja, eu quero azul, né? Claro que a gente tem que selecionar. Aonde que esse texto vai estar? Vamos selecionar aqui. Eu criar uma nova regra. Específico, Maria, azul, ok. Ele selecionou azul. Vou chamar a marca de Maria e ele vai deixar azul também. Se todo mundo for Maria, todo mundo tá azul, ok? Ou
Ups. Então, vamos voltar. Nova regra. Então, formatar apenas os primeiros e os últimos. Basicamente, a gente já viu isso, né? Que é formatar os 10 primeiros, ou os 10 últimos, ou os 5 primeiros, ou os 5 últimos, etc. Formatar valores acima ou abaixo da média, também já vimos. Acima. Aí pode usar desvio padrão, né? Um desvio padrão acima, um desvio padrão abaixo, dois, até três desvios padrão acima ou abaixo também. Abaixo. Formatar valores duplicados, explosivos. Usar uma fórmula para determinar quais células devem ser formatadas, né? É aquela história. A gente pode colocar a se hoje, né? Isso aqui vamos ver mais na frente, mas não é para se assustar com isso agora. Se hoje, né? Se a data for hoje, então formate com amarelo. Só que eu tenho que escolher a faixa, não escolhi. Igual a hoje. Ok. Vamos escolher a faixa. Não tinha escolhido. Então, formatar valores que está. Que esta fórmula é verdadeira. Hoje. Quero amarelo. Vamos ver o que foi que houve. Entender aqui. Então, pessoal, isso aqui na verdade, formatação condicional, nova regra, formatar valores em que essa fórmula é verdadeira. Então, digamos que, né, vamos colocar aqui mais uma coluna chamada quando, né, e vamos destacar, vem aqui nova regra, né? Aqui nova regra, colocar a seguinte fórmula, igual C2 igual a hoje. Então ele vai varrer, né, de C2 a C6, se é hoje ou não é hoje. Então, vamos formatar aqui, vou colocar ali verde claro, né? E vou colocar mais. Então veja, ele destacou as datas que correspondem a hoje, né? Então você vê que é essa aqui e essa aqui. Ok. Nova regra. Então, pessoal, para início, né, para um V0, para vocês possam dar continuidade aos estudos, é isso. Formatação condicional é muito simples, não tem muito mistério, só precisa ter cuidado com a sobreposição de regras, né, com a sobreposição das regras que foram criadas. E as regras criadas, elas ficam aqui, ó. Você vem aqui, próximo item. Bom, eu não mostrei para vocês como limpar as regras, né? Vou mostrar aqui. Vai, eu quero
selecionar tudo isso, vendo que quero começar do zero. Então você vem aqui, seleciona tudo, vem aqui limpar regras das células selecionadas. Veja que limpei tudo. Vou começar de novo. Mas para aquelas regras que nós já criamos, quando a gente vem aqui, né, eu clico em gerenciar regras, elas vão aparecer todas aqui, né? Se eu criar uma nova regra, vemos que eu crio uma nova regra, ela vem para cá. Vou criar outra regra. Uma regra qualquer aqui, ela vem para cá. Então, todas as regras que a gente cria ficam aqui. A gente pode selecionar a regra, editar a regra ou excluir a regra. Né? Posso excluir a regra ou criar uma nova regra a partir daqui. Ok, pessoal? Então é isso. Até a próxima. Né? Na próxima aula nós vamos aprender aqui como formatar, né? Como formatar a tabela. Então a gente vai entrar nesse recurso aqui brevemente, falar um pouco sobre isso aqui, né? A importância disso aqui para você produzir um documento com a qualidade mais profissional no Excel. Ok? E é isso. Até a próxima e bons estudos!